It's always been about me, myself, and I. I thought relationships were nothing but a waste of time. I never wanted to be anybody's other half. I was happy staying out of love, it wouldn't last. That was the only way I knew till I met you. You make me wanna say I do, I do, I do, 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 do. Yeah, I do. Say I do, I do, I do, I do, I do, I do. Tell me, is it only me? Do you feel the same? You know me well enough to know that I'm not playing games. I promise I won't turn around and I won't let you down. You can trust I've never felt it like I feel it now. Baby, there's nothing we can't get through. So can we say I do? I do.
darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. Shares my dreams, I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Didn't
takes so long to find your touch. Hope was never gone, even though it took so long to find you, yeah. Because I have loved you since, from the moment when, since time began. And I have loved you since, from the moment when, since time began. You fill my heart. Boa tarde, sejam todos bem-vindos. Estamos aqui para testemunhar que o amor é um presente de Deus se manifestando na forma humana. Vamos celebrar com muita alegria a união e o amor entre Michele e Tárcio. Que eles se dediquem um ao outro através do compromisso de amor, amizade, respeito e companheirismo. Cremos que em tudo nessa vida existe um propósito de Deus. Para chegarmos até aqui, contamos com pessoas muito importantes, como nossos pais e nossos melhores amigos. Contamos totalmente com o apoio deles. Com o coração cheio de orgulho e com a certeza de que possuem o mais sublime amor para serem guias ao longo da vida, vamos acolher os pais e os padrinhos dos noivos. Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. It exists to give you comfort, it is there to keep you warm. And in those times of trouble, when you are most alone, the memory of love will bring you home. Perhaps love is like a window, perhaps an open door. It invites you to come closer, it wants to show. You got a friend in me. You got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old past said. Boy, you got a friend in me. Yeah, you got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. You got trouble, and I got them too. There isn't anything I wouldn't do for you. We stick together, see it through, 'cause you've got a friend in me. You got a friend in me. Now, some other folks might be a little bit smarter than I am, big and stronger too, maybe, but none of them will ever love you the way. There's a light, certain kind of light, that never shone on me. I want my life
everybody say to do each and every little thing. But what does it bring if I ain't got you? If I ain't got you, convidados podem se assentar. Bem, chegou o tão esperado dia. Na verdade, não foi uma longa espera, né? Porque a história de vocês é um tanto quanto rápida e curta. Quer dizer, começou há pouco tempo, mas vai ser muito longa. Gente, eu queria fazer dois comentários antes de proceder com as formalidades da celebração. Primeiro que, quando eu cheguei aqui, eu já senti um clima tão delicioso, uma paz tão gostosa, e mandei um WhatsApp para a noiva, dizendo, fique em paz, que aqui está uma delícia, está tudo maravilhoso. E o segundo comentário é a música dos padrinhos, que eu achei o máximo. Eu tenho dois filhos pequenos, e o meu filho mais velho faleceu há 8 anos, ele tinha 7 aninhos, e ele amava Toy Story. E, na época, quando ele decorou todas as falas dos filmes, ele falava, mãe, coloca story story. E aí, os padrinhos entrando, eu me lembrando do Senhor Cabeça de Batata, do Woody. Enfim, já fiquei toda cheia de alegria no meu coração e de boas lembranças. Queridos, o que falar em um casamento, né? Eu sempre fico pensando, que mensagem eu vou usar hoje? E aí, hoje eu estava vindo para cá e pensando, acho que vou falar um pouquinho sobre o amor, mas é meio clichê falar sobre amor no casamento, né? Acho que não, se a gente falar dele de uma maneira um pouquinho diferente daquilo que a gente está acostumado a ouvir ou a refletir até mesmo. Então, gostaria de falar com vocês hoje um pouquinho a respeito de um amor que começou há um ano atrás, mais ou menos, um pouco mais de um ano atrás, de um casal que se conheceu num dia 11, no dia 13 já estavam namorando, através, por intermédio aí de um cupido mais do que especial, seu Severino, pai do noivo. Bom, amor é um sentimento ou uma decisão? Quando em 2 dias eles começam a namorar, 4 meses depois já estão morando juntos, em 6 meses... estão noivando e agora, um ano depois de estar morando juntos, estão aqui para formalizar ou, enfim, para selar esse amor, né? Essa coisa tão gostosa que vocês vivem e sentem um pelo outro. Nos últimos dias, eu tenho estudado uma série de
meditações sobre o amor. E há quem diga que o amor é sentimento, outros dizem que o amor é uma decisão. E eu cheguei a uma conclusão quando eu comecei a conversar com a Mi sobre a história de vocês. Eu acho que o amor é uma decisão cheia de sentimentos. Não é só uma decisão, nem só um sentimento. Porque imagina que o que leva um casal se dar tão bem, se conhecer e em tão pouco tempo se dar tão bem e ter tanta certeza de que quer passar a vida inteira juntos. A Mi falou assim, nós somos muito, a gente faz tudo junto, a gente é muito ligado, nós somos muito cúmplices. E depois eu vou finalizar com uma frase que ela falou, que eu nem sei se ela lembra, mas que me tocou profundamente. Bem, você entrou com uma música que diz que você escolheu esperá-lo, né? E eu acho que isso é de fato maravilhoso. Você espera uma vida inteira por algo que você não faz ideia quando vai acontecer e nem faz ideia de como aquela pessoa vai ser. Algumas mulheres até fazem uma lista, né? Pega um caderninho e fala, eu quero um marido assim, tem que ser assim, assim, assado. Eu tô nessa. E aí, simplesmente, Deus, um dia, ele olha lá de cima e fala, pá, eu vou abençoar esse pessoal. Vou colocar a pessoa perfeita na vida dela, com todas as imperfeições. E vou colocar a pessoa perfeita na vida dele, com todas as imperfeições. Mas que será perfeito para eles, um para o outro. Bem, queridos, não é natural a gente ver nos dias de hoje, embora tenham muitos casamentos acontecendo, né? Eu faço dezenas de casamentos por semana, mas tem muitos casais se desfazendo e também uma infinidade de pessoas que querem tudo, menos se casar, menos um compromisso sério ou dividir a sua vida, ter que abrir mão de algumas vontades, alguns sonhos, alguns planos para dividir a vida com outra pessoa. E para vocês isso foi muito tranquilo, né? Desde sempre, desde que se conheceram. Isso é digno de admiração mesmo, de muito carinho, assim. Olho para a história de vocês, para vocês como casal, com muito carinho. Bem, como eu estava dizendo, falando a respeito do amor, se nós sentimos um monte de coisas boas pela outra pessoa, mas a gente não tem uma decisão firme no nosso coração de amá-la, independente dos nossos sentimentos, o amor não acontece. Da mesma forma que se nós decidirmos amar alguém, mas não lutamos ou não não lutamos para que esses sentimentos permaneçam no nosso coração, sentimentos bons como paixão, carinho, cumplicidade, amizade, o amor também não consegue perdurar. Por isso que eu digo que o amor é uma decisão cheia de sentimentos. Vocês verão, faz um ano apenas que estão morando juntos, mas com o passar do tempo, eu falo que o casamento é uma coisa maravilhosa. Que com o passar do tempo você vai descobrindo um monte de coisas boas no outro que você achou que nunca fosse descobrir. Então, vocês podem viver 50, 60, 70 anos juntos e cada dia vocês vão estar descobrindo alguma coisa nova, aprendendo alguma coisa nova, até porque o ser humano, ele evolui o tempo inteiro, né? A gente cresce demais o tempo inteiro, a gente muda, e aí vão mudando, vão crescendo juntos. Mas, nesse meio tempo da vida de casados, muitos sentimentos vão mudando. Alguns vão crescendo, outros vão diminuindo, outros vão se transformando. E aí que é necessário que a gente tome cuidado que a gente tenha essa decisão de amar um ao outro até que a morte os separe ou nos separe, muito firme dentro de nós. Porque se porventura algum sentimento no decorrer de todos esses anos vier no sentido contrário da paixão, ou da alegria, ou da amizade, a gente tem maturidade e segurança suficiente para dizer, não, eu fiz uma escolha. E hoje o meu sentimento não está legal, mas eu vou manter essa escolha até que os meus sentimentos voltem ou se transformem em algo extremamente bom. Assim como qualquer outro tipo de relacionamento, casamento não tem só as partes boas, né? E eu tenho percebido que as pessoas já entram nos relacionamentos com o seguinte pensamento. Ah, se não der certo, a gente separa. Ah, vamos tentar.
Não, nós não vamos tentar, vocês não vão tentar, vocês não estão aqui para tentar, vocês estão aqui para fazer acontecer, né? E eu tenho isso muito forte dentro de mim. Se as pessoas começam algo dizendo, ah, eu vou tentar, nem comece, porque só consegue ir até o final quem entra dizendo, eu vou fazer, não eu vou tentar. A tentativa é uma desculpa para os fracos ou para os covardes, e não é o caso de vocês. Por isso que vocês possam, de fato, amar um ao outro com sentimentos e decisões todos os dias. Que vocês possam ter aquela coisa gostosa de acordar todos os dias. Vocês acordam no mesmo horário ou alguém acorda antes? Acordam juntos? Então, Tarso, todas as vezes quando você acordar antes que ela, que você nunca saia para trabalhar, nunca saia de casa para os seus afazeres, sem dar um beijo nela, mesmo que ela esteja dormindo. Às vezes a gente finge que continua dormindo só para fazer um charme. Ele dá. Que daqui 40 anos a mim possa falar a mesma coisa. Ele continua me dando beijo todas as manhãs antes de sair para trabalhar. Que vocês possam, de fato, trocar pequenos gestos de carinho, pequenos gestos de amor, porque o amor, ele de fato, é consolidado quando a gente constrói com pequenas coisas. E que vocês também possam aprender a dar valor a essas pequenas coisas. Não são só as grandes demonstrações de amor que pedem uma atenção diferente ou especial. Pelo contrário, a construção da nossa vida, da nossa alegria, da nossa felicidade é feita dos pequeninos momentos, né? Hoje é um dia gigante, um dia de celebração, um dia lindo, maravilhoso, de festa. Mas o gostoso mesmo vem depois da festa, no dia a dia, no carinho do olhar, na cartinha debaixo da xícara de café, no eu te amo escrito de batom no espelho, sei lá, estou sugerindo um monte de coisa, vocês devem fazer muitas outras coisas mais especiais ainda, mas esse é o gostoso do casamento. A festa é muito legal, mas é bem gostoso, mais ainda para os convidados. Para vocês, o maravilhoso é o depois, é o todo dia, todo dia, todo dia. Imagina que você terá o melhor dessa mulher para sempre. Só você vai ter algo que ninguém mais vai ter. E você, me da mesma forma, só você vai ter o melhor desse homem, ninguém mais. Então isso é muito especial, isso é muito maravilhoso. Valorizem isso. Respeitem um ao outro, amem um ao outro. Decidam todos os dias e quantos dias forem necessários. Amar, eu vou amar o meu esposo, eu vou amar a minha esposa, eu vou me dedicar. Não permitam que chegue um dia, isso eu falo para todos os casais, principalmente aqueles que estão casados há mais tempo, que você não consiga mais achar tempo para cuidar do seu relacionamento. Não permitam que chegue aquele dia que você está tão ocupado com um monte de coisa que você não lembra dos pequenos gestos, daquilo que a tua esposa gosta, daquilo que teu marido gostava há muitos anos atrás. Não permitam. Porque não existe nada, nada, nada nessa vida que possa ser mais especial ou que possa justificar uma derrota no lar ou, enfim, para mim não existe nada mais incrível e nenhum sucesso maior do que o sucesso familiar. Que vocês, a Mi falou que vocês têm um grande sonho de construir a família de vocês, né? E isso começou já um ano atrás e hoje estamos só dando continuidade ou, enfim, selando esse amor, essa decisão que vocês tomaram já há algum tempo atrás. E aí tem algo que eu queria, até para finalizar esse momento, queria dizer para vocês como conselho ou como, sei lá, como uma palavra de alguém que é apaixonada pelos casais, apaixonada pelo ministério que é o casamento. Nenhum relacionamento pode perdurar sem um poder, que eu chamo que é um poder sobrenatural, o poder do perdão. Nós somos seres humanos, a gente vai errar o tempo inteiro, muitas e muitas e muitas vezes. E eu costumo dizer que a gente erra com as pessoas, a gente erra mais com as pessoas que a gente mais ama, porque são as pessoas que a gente mais convive e que nos dão a liberdade de sermos nós mesmos. Eu acabei de dizer que só vocês terão o melhor um do outro, mas também o pior. A nossa pior face, a nossa pior parte, a gente acaba deixando transparecer no meio familiar, né?
com os nossos pais, com os nossos irmãos, com o nosso marido, com a nossa esposa. Então é necessário que vocês estejam sempre prontos a perdoar um ao outro. Eu vejo que muitos e muitos casais não resolvem pequenas coisas ou ficam guardando umas piquinhas, umas birras pequenas no coração, de modo que chega num momento em que isso se torna tão grande, e aí se você for parar para elencar ou para escrever quais foram os motivos do casamento estar tão, ou do casal estar tão distante, não existe um grande motivo. Existem infinitos pequeninos motivos. Então, meu marido não mandou mensagem na hora que eu queria, então eu fiquei emburrada, daí vai perdendo uma hora, vai perdendo duas, aí minha esposa falou de uma maneira que eu não gostei, e aí eu fico emburrado, daí a gente perde mais uma hora e mais uma, e aí aconteceu alguma coisa que meu marido, a minha esposa, não agiu da maneira que eu esperava que ele agisse, e aí a gente perde mais uma hora e mais uma, e um dia, e dois, e três, e quando vocês viram, perderam um montão de tempo com coisas que não tinham absolutamente nenhuma importância. Então, que vocês ocupem o tempo de vocês com esse amor, com essa cumplicidade, com essa amizade que você me falou no Arts, com todas essas coisas boas, sabe? E, de fato, relevem. Muita coisa não precisa, não merece a nossa energia, não merece nosso tempo, não merece a nossa preocupação, sabe? A gente é tão infinitamente mais feliz quando a gente começa a parar de cobrar perfeição ou algumas coisas que não fazem sentido, que são só exclusivamente para amaciar ou para aguçar o nosso ego, sabe? Quando a gente aprende a viver um pouco menos pelo ego e mais pelo que de fato tem importância nessa vida, cara, a gente consegue ser muito feliz. A vida é muito leve, a vida é muito tranquila quando a gente aprende a não viver pelo ego, deixar o ego de lado. Ele esqueceu de falar isso, ok, tá tudo certo, eu sei o quanto ele me ama. Ela falou de uma maneira mais ríspida, não tava legal hoje por conta do trabalho, por conta da TPM, eu sou dessas pra caramba. Não faz sentido, tem o resto do mês que ela é maravilhosa. Então, assim, não faz sentido mesmo, casais, todos os casais, todos, falo pra todos. Não existe um homem mais legal, mais especial, mais lindo, mais cheiroso do que o seu para você. Não existe. Não existe uma mulher mais linda, mais legal, mais cheirosa, mais maravilhosa do que a sua. Porque no fundo, quando a gente olha para fora do nosso relacionamento, todo o resto é ilusão. Todo mundo é igual, todo mundo tem um monte de defeitos, às vezes muito piores do que aquele que vive do nosso lado. Então, no fundo, tudo é ilusão. Não olhe para a mulher do lado, não olhe para o marido do lado, não olhe para a casa, para a família do lado, não existe família perfeita. Existem pessoas que se amam, que decidem fazer dar certo, como vocês estão fazendo hoje. E aí, depois que a Michelle me contou brevemente a historinha de vocês, ela escreveu assim, e aí eu vou chorar. Nós esperamos a vida toda um pelo outro. Deus é maravilhoso. Deus é maravilhoso. Uma vida toda, nós esperamos um pelo outro. Demorou, mas valeu a pena. E vai valer a pena todos os dias. Todos os dias. Agora eu lhes farei a pergunta. Se vocês me responderem sim, aí a gente vai chamar as alianças. Tarso Elias dos Santos é de livre e espontânea vontade que recebe Michelle Dalazen como sua esposa? Sim. Michelle Dalazen é de livre e espontânea vontade que recebe Tarso Elias dos Santos como seu esposo? Sim. Então, nesse momento, nós receberemos as alianças. Pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz. Nossas brincadeiras ao entardecer. Rir à toa é bom demais. O meu melhor lugar sempre é você. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que meu amor, por favor, vem viver comigo no seu colo.
essa música resume bastante do que eu quis dizer hoje. Vida boa, brisa e paz. Ah, você é muito paz e amor. Não. Eu só tenho certeza de que os planos de Deus para nós nessa vida é que a gente viva de verdade em abundância. Abundância de alegria, de paz. E que a gente deixe para se preocupar ou para chorar só por aquelas coisas que a gente realmente não tem poder de mudar, né? Como a perda de um ente querido, sei lá, uma catástrofe, uma doença. Mas só isso, porque eu creio que Deus usa, inclusive, essas coisas para nos fazer crescer, para nos transformar. Mas, do resto, não procuremos problemas para nós, né? Vida boa, brisa e paz. Vamos viver em paz, né? Bem, eu gosto muito desse momento da troca das alianças pelos significados delas. As alianças têm um formato circular, representando algo que não acaba, algo que não tem fim. Porque se nós procurarmos o fim desta aliança, nós não encontramos. Que nós também não encontremos o fim da aliança que vocês estão selando hoje através do matrimônio. E as alianças são utilizadas no quarto dedo da mão esquerda desde o século XII, baseado numa crença de que neste dedo existe uma veia que liga diretamente ao coração. Então, representando uma aliança que vocês farão um no coração do outro, né? E apenas utilizarão nas mãos, representando essa aliança de coração. Podem ficar de frente um para o outro. Casal mega especial, eles escreveram os votos um para o outro. Vamos lá, então. Teve um cara chamado Jean-Jacques Rousseau, que uma vez disse o seguinte: o que viveu mais não é aquele que viveu até uma idade avançada, mas aquele que mais sentiu na vida. Eu quero lhe dizer que ao seu lado tenho vivido intensamente e sentido todo o amor e carinho que você tem por mim. A partir do momento em que começamos a nos falar pelo Messenger, eu percebi que havia algo diferente entre nós. Parecia que aquela conversa havia iniciado há uns 10 anos atrás e só estávamos dando continuidade. Nesse momento eu não sabia descrever o meu sentimento, pois foi a sensação de ter explodido uma bomba dentro de mim, cheia de felicidade, empolgação, curiosidade que me deixou extasiado. Depois do nosso primeiro encontro, eu percebi que a ligação entre nós era muito forte e então se fez claro que realmente há um tempo para todas as coisas. E a partir daquele momento, o tempo da felicidade, do amor, do aprendizado e das vitórias estava iniciando. Cada semana que passava parecia um mês, pois a conexão parecia ser inexplicável. Simplesmente foi intenso, foi saudável, foi amoroso e nos trouxe mais essa conquista, nosso casamento. Foram muitas as conversas sobre nossas vidas, sobre nossas famílias, sobre nossos trabalhos, sobre nossos sonhos e projetos. Muitas ideias que compartilhamos e debatemos, e em todos os momentos, o respeito e o amor prevaleceram para nos levar a um denominador comum. Seus exemplos e sua sinceridade me ensinaram muito sobre a vida, e através deles me dediquei mais para ser uma pessoa melhor. Buscando, encontrei ferramentas para me modelar e aumentar ainda mais a nossa união. Hoje digo que, com você, eu renasci emocionalmente, assim como as manhãs o fazem todos os dias. Hoje testemunho mais uma vez que a bondade de Deus em minha vida... Hoje testemunho mais uma vez a bondade de Deus em minha vida, pois está colocando em minhas mãos sonhos que um dia deixei nas mãos dele. E você, meu amor, é o mais belo de todos. Tenho em você minha melhor amiga, aquela com a qual posso desabafar sobre o meu dia, sobre meus estresses do trabalho. Posso contar sobre o filme que está no cinema, sobre um seriado da Netflix, sobre um Hot Wheels Super. Um Hot Wheels Super que eu quero encontrar. E assim nossos momentos juntos se enchem de diálogos e piadas ruins que eu conto e você sorri, entre aspas duplas, só para não perder a amizade. Tenho em você minha sócia, minha parceira de negócios, pois quando é da minha área, você consegue me fazer enxergar além do óbvio e encontrar as respostas que preciso,
E quando é de nosso âmbito comum, então nossos planos não têm limites e nossa convicção de que faremos aquilo que planejamos está alicerçada em nossa mútua confiança. Tenho em você a mulher da minha vida, a partir de agora esposa, e quando Deus preparar, será também a mamãe dos nossos filhos. Agradeço a Deus de todo o meu coração, pois já são 491 dias juntos, com muita alegria, muito aprendizado, muitas conquistas. Vimos a mão de Deus operar em momentos que pareciam não haver saída, mas confiamos, e onde nossa mão não alcançou, Deus colocou a dele. Que destes 491 dias façamos décadas. Não sei quais desafios o curso da vida nos reserva, no entanto, conte comigo para superar todos eles, pois estarei contigo até o momento que Deus nos permitir. Eu te amo. Eu te amo. Tárcio, amorzinho meu. Quero me casar com você, com suas qualidades e defeitos, com seus medos e com seus sonhos. Eu quero me casar com as suas fraquezas e te ajudar a ser forte. Eu quero ser o seu porto seguro, assim como você é para mim, e continuar te surpreendendo, te deixando orgulhoso de nós. Eu quero me casar com seu sorriso lindo, com seus olhos brilhantes, e com seu cabelo sedoso que eu tanto amo. Mas acima de tudo, eu quero me casar com a sua nobre alma. Eu quero ouvir você dizer sim para as nossas diferenças, para os nossos imprevistos e para os desafios que a vida nos trouxer. Eu quero envelhecer e evoluir ao teu lado, te cuidando, te protegendo e te mostrando todos os dias, meu amor, pelo resto de nossas vidas, o quanto você é amado, querido e valioso para mim. Eu te amo, Tárcio, tanto, até mesmo quando você não dirige o nosso carro do jeito que eu acho certo, até mesmo quando você para e fica procurando um Hot Wheels Super nas prateleiras de qualquer lugar, ou quando fica 2 horas procurando uma camisa que seja 100% algodão. Eu te amo muito mais, mas muito mais, quando você me faz sorrir. Então são todos os dias. Você me conhece melhor que ninguém. Você conhece as minhas ansiedades, que são muitas. Você conhece as minhas teimosias. E ainda assim você consegue me amar. Neste dia eu te dou o meu coração e a promessa de que eu andarei com você de mãos dadas e corações atados, onde quer que a nossa jornada nos leve. Eu peço a Deus que nos conceda muitos anos juntos, para que eu possa fazer seus olhos brilharem muitas e muitas vezes. E para isso, por favor, viva muito, meu amor. Viva muito. A ponto de contarmos aos nossos bisnetos sobre este nosso dia, sobre o dia que selamos a nossa união, a nossa cumplicidade, a nossa felicidade, para todo sempre, ao infinito e além. Michele, com esta aliança, eu a recebo como minha esposa, prometo te amar, te honrar, na alegria ou na tristeza, na riqueza ou na adversidade, na saúde ou na doença, até que a morte nos separe. Tárcio, com esta aliança, eu o recebo como meu esposo. Prometo te amar, te honrar, na alegria ou na tristeza, na riqueza ou na adversidade,
na saúde ou na doença, até que a morte nos separe. Bem, pegando todos os padrinhos de surpresa, eu gostaria de pedir para que todos os padrinhos viessem aqui à frente. Podem fazer um semicírculo aqui, cheque nas laterais. Quando o Tarso e a Michelle foram fazer a lista de convidados, eles decidiram convidar pessoas que fazem parte da vida deles, que fizeram parte até hoje e que continuarão fazendo parte. Pessoas especiais que ajudaram a construir essa história. Então, todos vocês são muito amados por esse casal. E aí, quando eles foram escolher os padrinhos, vocês entraram aí numa responsabilidade bem grande, né? Porque eu digo que a função dos padrinhos, ela não termina a hora que acaba a festa. Ela começa a hora que acaba a festa. Os padrinhos são aquelas pessoas com quem a gente depois costuma compartilhar os jantares, as festas, o futebol, enfim, aquilo, todas as atividades, né? E também vocês fazem parte agora do seio dessa família e para aconselhar, para orar por esse casal, para conversar, confortar no momento de dificuldade, vocês agora serão o ombro amigo a hora que eles precisarem, né? E eu tenho certeza que aí dentro do coração de vocês deve estar passando um monte de sentimentos maravilhosos que vocês desejam para esse casal, né? Enquanto marido e esposa, enquanto pessoas, enquanto um casal abençoado e maravilhoso que eles são. Então eu vou passar o microfone para vocês e em uma palavra ou em uma pequena frase ou em uma grande mensagem, enfim, aquilo que tiver no coração de vocês, vocês vão falar agora e vão segurar os balões ainda. Obrigada. Então, todos vocês vão falar em uma palavra ou uma mensagem o que vocês desejam para eles, ok? A título de pedido, de oração, que depois a gente vai, simbolicamente, elevar aos céus. Eu acho que a palavra de hoje é gratidão. Gratidão por esse momento e por Tarso e Michelle, por deixar fazer parte da vida de vocês. Eu sou muito grata a vocês e eu amo vocês dois. Obrigada. Bom, eu já tinha um irmão que a vida me deu, hoje eu ganhei mais uma irmã. Vocês estão no meu coração para sempre e eu espero que vocês continuem junto com a gente para sempre também. Então, gente, a gente deseja tudo de melhor para vocês. Eu aprendi muito com vocês e eu desejo todo o amor desse mundo, porque vocês são demais. A gente ama vocês. Eu tenho tanta coisa para dizer, mas só quero dizer que esse casamento cele o amor de vocês pela eternidade e que vocês sejam felizes para sempre. Se eu fosse dizer tudo para vocês, faltaria palavras nesse momento, mas quero dizer que o amor de vocês continua intenso como foi até hoje. Amo vocês. Eu quero dizer que vocês fazem parte da nossa vida, da nossa família. Que vocês sejam felizes para sempre. Eu queria dizer que a gente sempre agradece muito vocês terem nos colocado na vida de vocês e ter nos dado essa responsabilidade que a gente aceitou com muito carinho. E a gente sempre vai estar aqui, porque, amigo, eu estou aqui. A minha irmã, que eu não tive, mais de 20 anos aí de amizade. A amizade é a minha palavra. Eu quero a maior felicidade do mundo para vocês. Eu também ganhei um irmão. Eu amo muito vocês. Eu só desejo toda a alegria do mundo, todo o amor do mundo, tudo de bom. Eu amo muito vocês. Bom, eu sou meio suspeito para falar, porque eu falo para ela que ela tem participação ativa na minha vida. Então, gente, felicidades a vocês. Obrigado por tudo.
acabei ganhando um irmão, né? Então, gente, felicidades. Sejam muito felizes, tá? Mais uma vez, obrigado por tudo. Eu queria desejar toda felicidades, amor e que essa união seja pro resto da vida de vocês. Vocês sejam muito felizes. Vocês merecem. Eu quero desejar boas-vindas para o Tarso, para a nossa família. Você é muito maravilhoso para nós. Obrigada por tudo. E o que eu mais quero para vocês é amor para a vida inteira. Felicidade, união, paz, companheirismo sempre. Amo vocês. E eu... Pode segurar. Vendo esse tanto de amor, esse tanto que vocês são queridos, só fiquei pensando numa coisa. Se nós... seres humanos tão imperfeitos, com tantas coisas ruins dentro da gente. A gente tem a capacidade de amar esse casal, né? Vocês têm a capacidade de amar esse casal desse tanto. Imagina Deus, né? Meu Deus, que coisa maravilhosa. Então, cada um falou um pouquinho e agora eu quero pedir, papai, que o Senhor receba de coração, Deus, no teu altar de graça, Senhor, todos esses pedidos, todos esses desejos, todo esse amor, Deus, que foi demonstrado por esse casal aqui. Então, desta forma, a hora que eles se beijarem, todo mundo vai soltar os balões comigo, tá? E o papai vai receber todas as nossas orações. Desta forma, com o poder que me é concedido pela lei, eu vos declaro casados. Pode beijar sua esposa, Tárcio. Quando te vi passar, fiquei paralisado. Tremi até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Me vi na sua mão. Perdi a hora de voltar para o trabalho. Voltei pra casa e disse adeus pra tudo que eu conquistei. Mil coisas eu deixei só pra te falar. Largo tudo se a gente se casar dormindo na praia, no sol.